E aí galerinha, sejam bem-vindos ao meu canal e muito obrigado pelos 2 inscritos se inscrever no meu canal. Eu desativei o comentário porque eu vacilei, eu esqueci de deixar ele ativo. Mas já tá lá, se quiser comentar alguma coisa sobre meus periféricos, pode comentar. Eu vou falar sobre o Redrago Kumara que eu modifiquei usando essas caps aqui. Eu não usei todas, é claro. Um negocinho desse aqui custa R$ 55 na AliExpress. Eu paguei 35 usando cupom de desconto. No link da descrição você vai ter um cupom, cria uma conta e entra pelo celular que você vai ganhar uns 25, 15 assim, que vai certinho. Pode até comprar duas e comprar no preço de uma, entendeu? Mas até R$ 16 você consegue desconto em cima disso. Aí você compra por 35 e vale super a pena e olha que sobrou muito. E elas são idênticas às da Redragon, tipo, a textura são, cara, a textura dela tipo é um fosco gostosinho, sabe? Tipo, não é liso que nem a Redragon. Não reclamo da Redragon, mas tipo, um liso é um fosco gostoso, sabe? E elas são em Double Shot Jackson e Jackson e Jack. Double Shot, foda-se, Double Shot. Negócio na Redrago, você já sabe que com o tempo ela não vai sair a gravura dela. Igualzinho e tal. Cabe certinho no Gateron Blue e tal, certinho. Pra mim até ela melhorou de som assim. E em relação a os efeitos, se ela esconde e tal, mas sei lá, eu prefiro colocar vermelho. Vou colocar aqui o sólido vermelho mesmo. O RGB dela fica tranquilo também, ó. Não fica tão mais forte e tal. Eu pretendo até comprar branco pra o RGB ficar bem melhor, entendeu? Como as do Sakura. Só pra colocar mesmo que eu tô na vibe de branco e tal, eu pretendo trocar e um cinza também pra misturar, se tem uma mistura de cores. Preto, cinza e vermelho. Quem sabe futuramente comprar outros diferentes. E falando das cores, elas têm várias cores lá no AliExpress, olha aqui, ó. Vou deixar no link da descrição pra vocês entrarem e já ganharem uns cupons de descontos maneiros, assim. Tem azul, tem esse azul bebê que é bonito, sério, é bonito. Que eu não gosto tanto assim, mas tipo, não, quem sabe, né, que eu falava que eu não gostava de branco e tal, né? Mas esse cinza aqui, um grafite bonito e tal. Tem esse aqui que já é modificado e tal. Ó, ó, vem tudo isso aqui. Eu não uso porque o Kumara não tem, né? E é isso. Tem até esse aqui que é bem baratinho, quiser testar, eu vou colocar só o branco, mas uma ressalta, como vocês podem ver, e não tem a BNT no modo do americano. Aqui, ó, americano. Não tem o C cedilha. Mas eu vi muita gente substituindo o C cedilha por esse espaço e vai lembrar e tal. O shift também é diferente, mas eu deixei assim, até ficou maneiro colocar o shift assim. Mas o shift deles é bem grandão, tipo. Deixa eu ver se eu vejo aqui na foto. Olha aqui, ó, desculpa. O shift deles é bem grandão com o nosso. É estranho, entendeu? Aí é um só aqui. É um só aqui, ó. Mas tirando isso, ele é tranquilo, sério. E você troca, vê na internet uns design assim pra você colocar. Eu preferi colocar isso assim. Eu ia até colocar vermelho aqui, porém eu deixei só esses aqui, ó, bem aqui, ó. Em vez de colocar tudo vermelho, um intercalando. Pra mim ficou muito lindo, tipo, minha avó gostou, e minha avó não entende muito disso, minha irmã gostou. E ficou bem diferentão, sabe o que você quer ter uma coisa diferente? Se você tapa vermelho ou verde, você pode colocar assim, vai ficar muito maneiro, sério. Mas só fica ressalto que não vai ter esse cedilha e tal, você vai ter que fazer essa substituição. E o material é muito bom, e você tira rapidinho e usa um negocinho e tal e guarda, tá? Vou inventar isso aqui que é bom, que eu guardo aqui dentro. Eu deixei do redrago e tal. Mas, tirando isso, mano, tranquilo. Os efeitos dele aqui, mas eu prefiro deixar em vermelho porque fica mais. Cadê? Fica mais da hora ali, ó. Muito bom. E eu vou deixar uma time-lapse de eu montando ele tudinho e tal. Que eu achei da hora e que me satisfaz, tipo, vendo ele montar um pouquinho em pouquinho. Eu acho que você vai se satisfazer também. Eu vou deixar lá, mas se quiser, só. É só isso mesmo. E eu pretendo trocar os switch deles pra esse aqui da Cherry mesmo, que dá pra fazer uma modificação raspando bem pouquinho aqui. 8 PS, R$ 26, mas eu tô pensando ainda, mas na verdade eu vou fazer, não tô nem pensando. Eu vou trocar pra um brown, depois eu vou pra um vermelho e ficar tipo subindo o nível e tal, tipo, pra ver como é realmente. E é isso, galerinha. Vou deixar o link aí tudinho, ótima qualidade. Qualquer dúvida é só comentar aí nos comentários e é isso.
Muito obrigado. E modifique seu teclado pra ficar diferentão aqui, ó. E único. É isso. Valeu.